Isto tem aqui uma quantidade de mosquitar. Dizem, mano, quem anda para isto, Pedro? Esquece. Pá, com o juiz agora, olhar para o chão. Ai, que lindo, pá! Espetacular! Não gosto muito de olhar lá para baixo. E é pequeno. É. É uma bicuda. É uma bicuda pequenita. Olha, cana show. Já vai-te lixar a rede toda. Está fixe? Está fixe. E vai ela. Já vai metro. Olha, sabe. Já foi. Espera aí, agora tiro dali. Obrigado. Yeah.
grande enganador. E grande pescador de peixe-porco. Grande enganador de peixe-porco.